Galpão Nativo deste domingo tá pra lá de especial. Com uma série de artistas que estão no nosso arquivo. Material maravilhoso. Ataque, bota, gaiteiro, véio, campeiro. Traca fincando as garras sem ter pena. Deixa comigo nesse tranco, só veiaco. Batendo caco nas galeiras da morena. Tudo no Brasil, um arisco e ligeiro. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.